Nossa, ela bate, bate, bate. Nossa, mano. Bom dia. Ai, bom dia. Tá postando as suas coisas? Tô postando. Acabamos de sair de Madrid. Foi muito legal. Eu vou mostrar o quarto pra vocês. Cara, um quarto de hotel normal, assim. Nada demais. Eu achei o quarto bem, bem limpo. É um, tem um carpete, mas o carpete tá extremamente limpo. Gostei muito. O chuveiro daqui é o seguinte. Esse é melhor do que o hotel anterior. O hotel anterior, ele ficava muito deslocado pra cima e quando ele saía a água, ele simplesmente jogava quase que a água pra fora do box. Não caía na sua cabeça. Esse daqui, ó... Esse é diferente. É esse chuveiro que eu tô falando. Ele solta, mas o outro ficava bem lá pra cima. Isso daqui eu não sei o que que é. O que que será que é isso, mano? Ah, é tapetinho pra não escorregar, de repente. Então tira, mas por que que tá lacrado? Pra não escorregar, porque é descartável. Abre aí, deixa eu ver. Por que o quê? Eu nunca vi um troço desse. Não. Vamos ver, deixa eu ver. Mas isso eu coloco dentro do box? Sim, é pra... ele molha. Provavelmente, ó, ele tem um... Tá vendo aquele brilhozinho? Uma coisinha que ele deve grudar no chão. Ah, tá. Mas não é fora do box. Não, é dentro do box. Safe step. Pra molhar. Tá escrito, safe step. Não se foda, no caso. Tá, então a gente coloca ele aqui, será? Gente, eu espero que seja isso, senão vocês podem rir nos comentários. Porque eu achei meio esquisito isso. Eu não vou escorregar aqui. É, a gente é malucão, a gente é doidão. Ah, será que é pra idoso? É pra quem tem uma... uma dificuldade. Bom, temos algumas coisinhas aqui. Vamos ver o que tem no frigobar. Cara, aguinhas. Tem algumas bebidinhas aqui. Bacardi, Gin Gordons, Smirnoff e um Chivas. Nada que eu aprecie muito, né? Schweppes. É Estrela Damm, eu acho. É que se pronuncia, não sei. Mas se toma muito aqui na Espanha. Né? Eu vi bastante. Chope, normalmente, em alguns bares, é esse chope aqui. Bom, inclusive, a gente tá indo encontrar um amigo meu, que eu não vejo faz um tempão, que é o Henrique Cotaro, um chefe de cozinha. Ele trabalhou como chefe aqui na Espanha há algum tempo, mas agora ele mudou. Tô a fim de saber pra onde foi essa nova história dele. A gente vai sair pra comer num lugarzinho bem gostoso e, obviamente, vocês vão com a gente. Tô indo lá. Bora! Galera, é o seguinte, eu falei pra vocês que a gente viria encontrar o meu amigo. Olha onde que a gente tá. Assim, eu ia gravar pra vocês aqui. Isso daqui é o resto de um fideuá maravilhoso. Tava muito gostoso, só que o papo tava tão bom que eu não filmei nada. Tomamos bons vinhos naturais. Ó, a câmera ficou aqui, ó, do jeito que tá. Eu só tô registrando aqui porque a viagem continua, a gente vai mostrar tudo pra vocês, mas essa primeira parada aqui, ó, pra ver esse maravilhoso, não rolou, tá? A gente só comeu e bebeu mesmo e vamos seguir viagem. Almoçados? Sim, comemos muito bem. Nossa, que delícia, né? Gente. Cara, os pratos muito, muito bons. A gente gastou um total de 170 euros, mas tomamos duas garrafas de vinhos naturais. Em três pessoas. Três pessoas. Pra comer muito. Não, vinhão bem. Também, né? Um vinho laranja e um vinho rosé natural. Vamos pelas bebidas. Os aperitivos, é bebida, não é? Teve os aperitivos, um limoncello e um ratafia. Ratafia, eu acho que pronuncia assim. Ratafia. Muito gostoso, nunca tinha... bebido. É. De comida a gente comeu de entrada uma salada, que eu não filmei pra vocês, uma salada como se fosse uma salada de batata nossa, só que com polvo, muito boa, com bastante páprica, tava muito bom. O que mais? Teve as anchovas com pão tomate, pão com tomate. E aí já foi pro principal, não, né? Não, não, e teve a lula frita e a gente comeu um fideuá. A lula frita tava muito boa. Fideuá tava divino, com lagostim, a porra toda. Tá, agora a gente tá indo pro... Não, a gente tá dando uma pernada aqui. Agora a gente vai no Arco do Triunfo. Dando e o pernada. Lance é assim, a gente não conhece, abre o Google Maps e vai. Vai seguindo o GPS. E tá vai. Tudo certo. Próxima parada, Arco do Triunfo. Vamos com nós. Muito bonito. Muito na lindo. Moral. Lindo. E a história é muito legal. Obviamente que a gente gosta de história, mas
a gente gosta mais ainda de comer, o que também é história, né? Sim. Bom. Gente, o café aqui, se você não vai na loja especializada, você fica tomando aqueles expressinho bem caído. É o expresso, tipo, bem fortão, bem amargo. Eu não sou muito fã desse café, eu gosto do café assim, ó, fraquinho. Mas normalmente nos lugares que não é especializado em café, assim, qualquer grão do padrãozão. Não tem essa de um grão gostoso. Sim. Sim, então, torra, assim, torra clara. É, não, não tem. Você não vai achar, tá? Você vai ter que ir no. Não, vai rolar. Avelãs, tá certo. Sucão, pra dar um detox de tanto vermute que a gente tá bebendo, né? Gostoso? Delícia. É? Delícia mesmo. É, galerinha, que delícia, hein? Eu pedi aqui pra acompanhar esse prato, que eu vou descrever aqui pra vocês daqui a pouquinho, porque nem eu lembro mais. A Tássia pediu um pastrame. É, vem com dois ovos. Cara, o seu tá sarado, eu me arrependi, eu acho. Eu te dou um pedacinho do meu. Eu pedi também esse salmãozinho curado, ó. Vamos ver, pra comer junto aqui. Cara, basicamente uma torrada com queijo, cogumelos, uma saladinha em cima e um ovo pochê. Delícia. O seu tem queijo. O meu tem queijo embaixo. Ah, e um avocadinho aqui também, ó. Completinho. Nutritivo pra gente caminhar bastante hoje. Pra onde a gente vai hoje mesmo? No mercado, né? A gente vai em algum mercado que eu ainda vou dar uma pesquisada pra ver onde é. Vamos com nós. Bem gostoso a comida. Você gostou? Muito bom, tava bem gostosa. Muito bem servido também. Quanto deu? Acho que foi 30 euros. 30 euros. É um lugar bem próximo do hotel que a gente tá ficando. Acho que vale pra tomar um café gostoso. E ali não é bem pra tomar um cafezinho da manhã. É um brunch. É um brunch, então exato. É mais caro. É, uma refeição é mais. É uma refeição como se fosse um almoço, né? Isso. Vamos pensar que é um almoço aí, um café almoço. É. Perdiu. É, gostei. Acho que a gente vai sentar numa praça aqui, depois vamos num mercado. Fazer o que no mercado? Eu ainda não sei. Comer coisas. Presentinho, é isso. Bom, galera, depois daquele café da manhã, a gente ficou dando pernada. Paramos aqui pra tomar uma água e comer um pãozinho. Bom, temos aqui pão... Pão de coca. De coca, eu acredito. De coca. Com tomate. É o pão com tomate. Pedimos uns embutidos, porque a gente não comeu ainda nem queijo e nem embutido. Claro, comemos o Ramon e veio umas cestinhas ali com umas torradinhas e uma geleia. O lugar é bem bonito. Na verdade, assim, o que a gente mais vê aqui na cidade são lugares bonitos e é difícil, assim, gente. Não tem como. É cada esquina. Se a gente for escolher... lugar pra por comer beleza. Pela beleza do lugar. Esquece. A gente vai entrar em todos. É, a gente tá com muita indicação de amigos e tal, mas a gente tá escolhendo esses lugares mais pra jantar e tal, não pra pernadinha durante o dia, né? Inclusive, a gente só tá fazendo uma boquinha, acho que até é bastante coisa pra boquinha que a gente queria. Pois é. Mas a gente vai fazer e comer um pouquinho pra ir em outro restaurante que é super... La Champagne. Eu acho. E hoje a gente não vai beber, porque ontem a gente se passou. E lá enche, então tem que chegar cedo e pegar fila, porque é bem famosinho. Vamos, Tassinha, comer e beber? Vamos. Mais um pouco. A gente chegou cedo. É, eu achei que ia abrir agora, mas não vai. A gente tá esperando abrir, porque realmente a fila é muito grande. Muito grande. A gente chegou 40 cedo. Minutos antes. É. Foi 40, meia hora antes. Sim. E só tinha um casal na nossa frente. Sim. Cheguei bem cedo. É o champanhe. Vamos ver se é bom. Indicação de vários amigos que já vieram, falou que é sensacional a comida. Vamos ver. Olá. Mesa para dois? Mesa ou barra? Mesa. Gente, que lugarzinho fofinho, cara. Que gostoso. Bom, cardápio, a gente vai pedir, obviamente, o champanhe aqui da casa. Adoraria tomar vermute hoje, mas eu não vou conseguir. Mas, cara, é um bar de tapas, tá? Tem muita coisa pra beliscar. Saúde! Nossa, muito bom!
bem gostoso, refrescante. Não, e assim, ó, acabou de abrir, tem tudo isso de gente, tem muita gente lá fora esperando. É isso, ó. Pedimos aqui, ó, as anchovas, pedimos azeitonas, é um... Tem vários tipos de azeitonas aqui. Cara, olha isso, que delícia. É, o atendente muito bom, né? Ele veio aqui, deixou... Sempre muito preocupados, assim, achei. Cara, essa é uma tortilha de bacalhau. Olha, não, é. Olha, olha isso, ó. Olha isso. Olha que sacanagem isso, mano. Nossa. Isso daqui tá muito gostoso, mas... Já posso falar pra vocês, eu prefiro a de batatas que eu comi lá no Casa Dani, tá? É outra proposta, eu sei, mas eu prefiro aquela lá. Bom, chegaram as lulas aqui, estão lindas, cheirosas e parecem estar bem fresquinhas. Será que é melhor do que a do restaurante que a gente foi ontem? Olha, aquela lá tá. Prova aí, prova aí, prova aí. Acabamos de chegar aqui na Praça San Felipe Neri, uma praça tranquilinha, tem umas crianças brincando aqui, porque tem um colégio do lado da igreja, e essa igreja foi bombardeada. O que hoje é um lugar super calminho, a gente consegue ver na parede várias marcas de bala do bombardeio que aconteceu durante a Guerra Civil, entre 1936 e 1938, não sei exatamente. E é muito louco, assim, cara, ver a criançada brincando aqui hoje, sabendo que não faz muito tempo assim, se você for parar pra pensar. A galera se refugiava na igreja, no subsolo da igreja, e aqui sofreu um ataque dos fascistas. É doido, cara, é um lugar calminho, mas ao mesmo tempo é bem impactante, assim, chegar aqui e ver esse monte de bala na parede. E é bem bonito, assim, tem um chafariz aqui, a gente foi orientado a não filmar as crianças do colégio, mas é bem bonito, bem calminho. E hoje tem o quê? Sagrada Família? Sagrada Família, já tô indo pra lá. É isso. Da hora, bom dia, galera. Carinha de sono, cansado, acabamos de tomar um café. Bora bater perna. Bora bater perna. Acabamos de chegar aqui na Carreira Petriccioli. De novo, se eu tô falando alguma coisa errada, deixa aqui nos comentários. A gente deu uma pesquisadinha bem rápida também, porque faz parte de um trajeto que a gente tá fazendo pra Sagrada Família. É uma rua que você vai achar um monte de lojinha de doces, principalmente chocolate. A galera vem aqui pra tomar um chocolate quente, que dizem que é muito gostoso, com churros, mas a gente já comeu bastante churros nessa viagem. Mas eu acho que aqui é muito legal pra você que tá querendo buscar um presentinho pra levar pra família, ou realmente aproveitar o chocolate quente deles e os chocolates. Também tem algumas galerias de artes aqui, novas e mais antigas. Abrigou obras também de vários pintores famosos. A gente vai dar uma pernadinha aqui também, porque eu não conheço, mas tudo muito bonitinho, como sempre, né? Umas bielinhas, é uma rua bem estreitinha. As lojas, as vitrines de doces são bem bonitas. Vamos ver o que a gente acha aqui para levar para a família. Acabou de sair aqui da Sagrada Família. Vou falar pra vocês, assim, ó. Eu senti vontade, acho que a Tássia também. Senti vontade de chorar o tempo inteiro, assim. Muito emocionante. É lindo demais, assim. Só vindo. Eu acho que não, a gente não vai conseguir nunca transmitir o que a gente viu pelo celular. Muito interessante como o Gaudí quis fazer a obra. Começando pela fachada, onde ele quis contar a história realmente de Jesus e de Maria e dos apóstolos. Cada detalhe conta uma parte da história, assim. Tudo que tem. Exato. Tem um porquê, tem, né? Sim. Diferente de outras igrejas e catedrais, Gaudí não quis fazer no interior dela com imagens, né? Então você não vê. Ele quis fazer como se fosse um bosque. Então aquelas colunas gigantes simbolizam árvores, o que realmente te dá uma sensação muito legal. Algumas vidraças, a luz que entra como se fosse o céu aberto e a luz entrando entre as árvores. As ramificações de cima do teto, elas são bonitas, mas elas têm um porquê de ser assim. É realmente uma sustentação que eles fizeram na época, diferente da sustentação que usava nas catedrais medievais. Assim, ó, super interessante, é lindo demais. A luz que vocês veem lá dentro, coloridas, verde e azul coloridas, não é luz artificial.
Então aquilo ali é a luz que bate na vidraça e que causa aquele efeito maravilhoso. É assim, ó, incrível. Não sei nem como explicar. É sem palavras. A sensação, muito. Te dá um arrepio constante, assim. A cripta que fica lá embaixo, inclusive, o cara conseguiu iluminar uma cripta que fica no subsolo com iluminação natural. É bizarro. E não foi só Gaudí, né? É uma obra coletiva de inúmeros arquitetos. E eu acho que simboliza muito realmente essa construção coletiva. Fala-se muito do Gaudí, mas eles gostam de lembrar também que muitas pessoas estiveram envolvidas ali. Existem vários outros artistas, né? E ele deixou uma maquete, né, pronta do projeto, porque ele sabia que, né, que não ia conseguir continuar. Assim, então... eu acho que eu nunca visitei algo tão bonito, falando de monumento, assim, eu nunca visitei algo parecido com isso. É realmente uma visita obrigatória. É, vale cada centavo. Gente, vim só aqui fora não, tá? Entra, compra o ingresso, entra, coloca o áudiozinho, curte. Traga fone. Exato. Cara, tem uma parte ali que tem o Pai Nosso escrito em 50 línguas. É porque eles queriam que todo mundo fizesse parte quando tivesse aqui. Assim, ó, tô arrepiado. É isso. Tem que vir. Parada obrigatória, vale cada centavo. Eu que não sou uma pessoa religiosa, assim, ó, eu me emocionei do começo ao fim. Foda. Chegou a hora que a gente gosta, comer. Estamos aqui no La Boqueria, um dos mercados mais antigos aqui de Barcelona. O cheiro já é muito gostoso. Aqui tem muita comida local, mas também tem algumas coisas diferentes, porque tem muito turista, né? A gente obviamente vai comer tudo que é local, experimentar pelo menos. Então vamos lá ver se essa comida é boa. Uma dica, lá em Madrid a gente comeu um peixinho frito com camarão frito, etc. Dê sempre preferência para lugares que fritam na hora, tá? Porque vai ficar melhor. Confia. É fritura, né? É, porque tem muita fritura já no balcão disponível. Não pega essas. Vai num lugar que frita na hora que vocês vão ficar mais felizes. Mas dá uma olhadinha nessa vitrine aqui. Vê se não... vocês não gostariam de pegar alguma coisa daqui. É, aqui são pãezinhos, né? Algumas coisinhas. Tem muito embutido aqui, né? Eu vou acabar pegando um negocinho aqui pra gente, ó. Degustação de Ramon Serrano. Degustação de embutidos. Então eles fazem um mix de embutidos, de queijo e Ramon Ibérico. Uma degustação de embutidos, 3,50. Já vou dar uma dica para vocês aqui também, graças. Olha só, antes de falar da comida, é um cartão que você carrega com real brasileiro e você faz a transferência no aplicativo ou no site para euro ou para qualquer moeda que você esteja indo viajar. Acredito que existem várias empresas aí que faz esse serviço. Sim. E é legal que é de débito, né? Então você controla certinho o seu gasto, a taxa é menor que eu acho que até o câmbio, né, de comprar euro. Cara, funciona super porque você não tem que ficar andando com dinheiro, que pra mim é muito bom, gosto da facilidade, só pum, tudo por aproximação, não precisa nem colocar. Ótimo. E no aplicativo acompanha tudinho. Exato. Ó, 3,50 euros. Deixa eu ver. Delicioso. Pensa num salame gostoso. Bom, vou pegar mais alguma coisa, quero beber. Não se emociona, dá uma volta antes de comprar, porque tem muita opção legal. E às vezes você vai comprar um negócio, você vai virar do lado, assim como aqui, ó. Aqui a gente tá experimentando um só, claro, paguei 3,50. Mas aqui tem um monte sortido, tá vendo? Olha só, com vários temperinhos e tal. Com queijinho junto, 5 euros. Eu preferia ter pagado 5 euros, 1,50 euro a mais e ter comido outras coisas para experimentar outros tipos de salame. Fica a dica. Gente, para quem gosta de azeitona, tá perdido, não vai conseguir escolher as opções. A gente comeu uma com cúrcuma ontem que tava... tem muita dessas temperadinhas, né? Debochada, olha isso. Esse é o momento que o cozinheiro do Brasil chora. Dá uma olhadinha nisso daqui, ó. Olha quanto que tá. 25 gramas de açafrão. 80 euros. 80 quanto euros. Dá isso? Cara, no Brasil, eu acho que a gente não pagaria menos do que uns 800 reais, 600 reais, por aí. Esse mercado é bem legal pra pegar esses presentinhos também, né? Eu vou pegar, inclusive, uma páprica defumada pra mim, porque a páprica daqui é muito boa. E vou ver se eu pego mais alguma coisa aqui. Sardinha enlatada, anchova enlatada, é tudo do bom e do melhor. Tava muito, muito complicado pra comer ali dentro. A gente acabou pegando umas coisas. Traga, tira aí. Pegamos duas cervejas, porque nem um chope a gente conseguiu pegar.
pegar, porque não tinha como. É só copo de vidro, aí você tem que sentar no lugar, comer e beber. É. Então, tá. Pegamos mix uma mistura de aqui. Ramon ibérico. É mix não, né? Só Ramon e queijo. Ah, mix de Ramon e queijo. Aham, esse é queijo de cabra, eu acho. Como é que tá o Ramon? Bueníssimo. Muito bom. Ai, o queijo muito gostoso. A Tássia pegou esse negócio, eu achei nada a ver, mas olha as ideias. É porque eu tinha isso em várias barracas e eu peguei exclusivamente pra comer esse. Parece um salgadinho, vegetais, sei lá, desidratado. São chips de vegetais variados, cara. É simpático. É ruim? Não, é bom. É simpático, é simpático, é simpático. É um crocantezinho pra beliscar, vai. Tá, o que mais? Aí pegamos. Nossa, vamos nessa azeitona agora, pelo amor de Deus. Olha isso. Uma azeitona com queijo e tomate seco. E esse aqui eu tô preocupada. Com queijo. É pimenta? Uma pimenta com queijo. Bom, né? Bem gostoso, né? O queijo é cremoso. Muito cremoso. Bem gostoso. Ele não é em pedaço. Essa é a azeitona com queijo e tomate seco. Tem a ver com a azeitona do Brasil? A azeitona deles aqui é muita apelação. Essa daqui é uma gordal, uma azeitona gigante. Especificamente essa lembra um pouco a azeitona do Brasil, mas tem umas que não dá. É, eu acho que o tempero que eles colocam, a própria azeitona, uma delícia, come uma, diz você, foda. Bom demais. A gordal que eu falei é essa daqui, ó. Olha o tamanho dessa azeitona. Gente, é aqui assim, realmente. Nossa, olha essa. É temperada? Não, ela é purinha. Nossa, essa é muito boa. É o tempero. É o tempero, eles colocam, nossa, sei lá, páprica. Tem páprica. Pimenta. Pimenta. Esse queijo aqui eu não experimentei. Eu achei muito bom. Bem bom. E aí a Tássia queria pegar alguma coisa diferente do que a gente não tinha comido. Até porque a gente vai sair pra jantar hoje. Então olha só o que ela pegou. O famoso salgadão do Brasil. É ou não é o salgadão do Brasil? Boa. Essa é apoio picante. Bem gostosa. Bem picante, agora vem. Bem picante, né? Mas eu não comi o frango, pera. Bom, mas assim... Mas gostoso, um salgado gostoso. A gente pegou outro de Ramon, esse me interessa mais, pera. Se bem que todas as croquetas de Ramon que a gente comeu até agora aqui, não tinha Ramon. Parecia que, sei lá, tava um miguelano. Temperado com Ramon. Ó, mas é bonita. Calma aqui, cadê o queijo, ó? Tá, é, cadê o Ramon? Vamos procurar esse Ramon aí. É, uma coisa que não dá pra mentir, gente. O Ramon aqui é barato, amor? Não, né? Não é barato. Aí, assim, 3 euros um salgado de Ramon. Então, assim, não dá pra gente achar que vai vir um lotado de Ramon. Não espere muito Ramon mesmo. Mas podia ter gosto, pelo menos. Um pouquinho, né? É de queijo. É, realmente, ó. Cadê o Ramon? Mas muito queijo também, né? Não é ruim, bem mas... queijuda. Nossa, pá. Deu sorte. Mas tem gosto de queijo. Engraçadinha. Mas o queijo é bom, bem macio. Bem macio, gostoso. Gostosinho, visitem o mercado, tem um monte de coisa da hora lá dentro. A gente aproveitou e comprou algumas coisas pra levar pra família. A gente comeu ontem num restaurante que eu mostrei pra vocês. É um lombo, embutido de lombo, muito gostoso. Comprei pra levar. Compramos anchovas também, enlatadas pra levar. E é isso, né? Acho que valeu a visita. O que você achou? Valeu, é bom conhecer sempre, nunca é demais. É ter paciência, é lotado. Mas vale a visita pra conhecer. É sempre válido. Venham. As pombas estão causando um pânico, Natália. Gente, pelo amor de Deus. Elas chegam perto mesmo, elas vão sentando. Olha lá, elas abrem até a asa. Ela abre até a asa, olha pra vocês. Mano, as pombinhas são, mano, ZL. Vamos chegar nesse restaurante maravilhoso. Cara, tirei a Tássia da cama porque ela tava podre. Tava podre. Eu teria dormido direto, mas última noite em Barcelona. É isso, olha que restaurante bonito, cara. Viemos acompanhado do nosso amigo Henrique, mais um casal de amigos que também acompanha o canal. Patê de porco com frango, molho teriyaki e vou pegar um... que eles fazem na casa. Cara, tem muitas conservas ali logo na entrada. Vamos ver. Bonzão. Bonzão. E se eles dão de cortesia? É. Gosto é de cortesia. Bom, mas depois não dá. Muito bom. Esse é um prato que eu tô muito acostumado a fazer e eu gosto muito, não dessa maneira, mas é um arroz caldoso. Basicamente,
se eu pudesse falar pra vocês pra, de uma forma muito simples, parece que é um molho envolto em muita salsinha. Só que ao mesmo tempo tem um frutos do mar. Então é frutos do mar, bastante erva, por isso que ele é verde dessa maneira. Delicioso. Pra quem já fez o azeite verde do canal, parece um arroz bem envolto num azeite verde, gostosão de ervas, só que tem esse fundinho de frutos do mar. Olha isso, joga, joga. Isso daqui é um frango desossado com purê de milho, é minha cara esse prato. E siriguela, é isso? Ciruela. Ciruela, siriguela é foda. Ciruelas é ameixa. Ameixas. Nossa. Vou pegar tudão aqui. Ah, é também? Muito foda. Ameixa, ela tá ácida, mas levemente doce, acho que do próprio açúcar da fruta. Perfeito, que jantar gostoso, sério. A gente tá no El Born. Eu vou deixar o endereço sempre pra vocês visitem, vale a pena. Acho que é o restaurante mais bonito visualmente e a comida também é uma delícia, mesmo. Não, olha isso. Chegou a parte que a Tássia mais gosta, né? Então eu vou... Pode fazer as honras, vai. Cheesecake de gorgonzola, queijo de assado e cream cheese. Sério? Muito diferente. Bem diferente? Qual que é a diferença do cheesecake tradicional? É, começa pela textura, né? Que, ó... É, a textura já é mais solta, né? Eu acho que o ponto do cozimento dele interrompe antes. Mais gosto de queijo. Mais gosto de queijo? E não tem a calda da fruta pra dar aquela equilibrada. Mas é leve. É enjoativo? Não, é leve. Mas na boquinha esse queijinho. Cara, delicioso. Real. Bonzão, bonzão. É bem queijuda, mas ao mesmo tempo é equilibrada. A gente tem aqui um pão de ló de canela, um sorvete de gengibre e abacaxi na brasa. Abacaxi na brasa. Eu já vou experimentar essa de cara, então. Vamos lá. Nem mastigou. Peraí. Nossa. Nem mastigou. Não, peraí que eu vou fazer isso também. Nossa, ela bate. Nossa, mano. Isso daqui é o quê, Henrique? É uma marula. Como é que é o nome? Orujo. Eu não vou encerrar o vídeo. Na verdade, eu vou encerrar o vídeo aqui, porque a viagem continua. Agora a gente tá indo pra Milão. Se inscreve no canal. Deixa um comentário aqui pra gente. Comenta Orujo. Do jeito que você quiser. A gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado. Me gusta.